preta. Mano, ele casca, cara, enquanto o outro domina. É, então, domina a gente, ele forma um cavaco de ouro. Olha aqui que legal também, ó, a gente fez isso daqui neles. Lasca da besta. Tinha uma tampa aqui em cima que eles tiveram que trocar. A tampa ficava um pouco alto com o coxinho. A gente arrancou o coxinho com a tampa e tudo, fez uma beleza. Isso aqui é o Ayer na Roboguinha. Aqui, como lá, a gente trabalha de madrugada. Mais uma noite sem dormir. Sozinho. Primeira vez com mecânica desesperada. Isso é forte, mano. Bastidores da luta, a besta contra aquela coisa lá. Galera, o Ayer em São Francisco, porra.